Aê, galera, mais uma vez, exatamente às 8 horas da noite, começamos aqui mais um Domingão do Pessoal aqui no seu canal do Marketing. Comigo está aqui Daniel Pedroso e Kézia Paixão Trader. Boa noite, galera, tudo bem com vocês? Buenas, buenas, por aqui tudo bem, e com vocês por aí? Tudo ótimo, e aí, Dani? Boa noite, por aqui também, tudo tranquilo. Show de bola, show de bola. Vamos lá, troféuzinho, first da noite, nosso representante lá no Canadá, Márcio Mendes. Andréia também, faixa preta, CDM9, está aqui com a gente e já está dizendo aqui, ó, se o Putin diz que é verdade, que se a Ucrânia se unir à ONU vai aumentar a chance de uma guerra nuclear, vou gastar todo o meu dinheiro comprando Putz, vou morrer rica. O Antônio Carlos está aí, a Ilza, boa noite, Ilza também, membro do canal, o Edson está aí, o Alex, o Jadson, quanto tempo, Jadson? Está sumido, meu querido. Everton e o Alisson Souza, sempre conosco aí, desde os primórdios também. Boa noite, galera, vão chegando e vão deixando aí o like, o Falando em Finanças está aqui dando um babo. Boa noite para nós e isso aí, vão chegando e vão deixando o seu like, vamos falar já da abertura dos mercados futuros que aconteceu agora neste minuto, e já temos aí o S&P caindo 0,15, a Nasdaq caindo 0,32, Russell caindo 0,22 e o Bitcoin caindo aí 0,27, a CRO subindo 5%. E o BNB? O BNB, não sei quanto é o BNB, vou ter que colocar aqui na tela, não tenho ele na minha watchlist. Não, é só de curiosidade que eu vou comprar os hominhos do jogo. Tá, BNB. Caindo. Tá caindo 2,3%. É. Meus hominhos vão ficar mais baratos. Show de commodities. Commodities, eu vou ter que ir um a um aqui, daí você acaba comigo. Mas eu tenho ouro subindo 0,6 e a prata subindo 0,6 também. Não estão fazendo rastreabilidade das demais, o petróleo tá doido. Não sabe para que direção toma. E basicamente são essas que eu tenho aqui na minha watchlist, Dani. No final da sexta-feira, pelo menos as empresas de petróleo aqui no Brasil deram uma disparada boa, né? Deram uma levantada. Diante da previsão do fim do mundo, vai precisar de muito petróleo para patrocinar a guerra. Vamos lá. O Jadson falando que hoje que tá caindo porque o pessoal foi assistir o Super Bowl. Perfeito, exatamente. Aqui todo mundo no Super Bowl hoje. Andréia falando para analisar IBM. Oi? Nem lembrei, não acompanhei nada de futebol americano esse ano. Só sei que o Papai Brad aposentou. Só isso que eu sei. É, eu sei porque eu vi você falando, porque nem isso. Mas sei que o Adesanya ganhou ontem. Quem? Adesanya. Israel. Adesanya. O Lutinha Michuruca, aquela, hein? Putz, grilo, era só jab de esquerda e o outro ganhando na envergadura. Mas não teve nada. Não teve nada naquela luta. Perdi meu tempo, fiquei acordado até as outras horas para nada. Você viu o brasileiro que deu uma virada incrível? Uhum. Ele ganhou o prêmio de melhor luta da noite? Eu gosto de ver. Eu gosto de ver o Thai lutando também. Ele vence, o Dani, daí daqui a pouco ele vai pra galera, ele pega um sapato de qualquer um na plateia, o mais chulesento possível, vira cerveja no sapato e toma a cerveja no sapato. Que coragem. É uma tradição. Taito e Baza. É? Taito e Baza. É uma tradição, Daniel, pra comemorar, você pega qualquer sapato, põe cerveja lá dentro, é um sapato usado, a pessoa acabou de tirar do pé, você pega assim, põe cerveja e bebe, e ele faz isso todo dia, quando ele ganha, ele sobe lá, sobe na grade, o primeiro sapato que jogarem pra ele, cata assim, sem nem de quem que é, põe cerveja e bebe. Tá doido. Que costume, né? Agora, foi uma semana esplêndida, a não ser aquilo lá, mas uma coisa me deixou muito contente. Somos todos Chelsea, né, Dani? É. Go Blue, vai Blue. A Lele Blue é na França, a Lele Blue. Agora, fazer o quê, meu? O importante é que o Palmeiras não tem Mundial, e assim continuamos tocando a nossa vida. Não, agora ninguém. Agora, pergunta se o Daniel vem com a camisa do Palmeiras dele.
Eu saí de manhã com ela, meu. Fui pra academia com ela de manhã, malhei. Agora tomei um banho, tô cheiroso. Eu tirei, né, cara? É, vestido de porco, teve que tomar banho, tá vendo? É. Vamos lá. Vou começar aqui pela IBM. Já comecem mandando os seus papéis pra gente. Se quiser qualquer outra dúvida. Ah, galera, outro ponto muitíssimo importante também. Eu falei desde o início do ano, já passou um mês já. Quem faz o programa são vocês. Então mandem papéis, mandem perguntas, quer falar de opção, a gente abre, vamos ver possibilidade de earnings, beleza? Eu estou aqui só como um mero condutor, tá? Então vamos lá, IBM, ó. IBM para mim veio de um canal de baixa, rompeu, daí tem um outro canal de baixa maior aqui que também foi rompido. Só que você pode traçar uma similaridade aqui, ó. Saiu como eu queria. Pegado pino. Ajustei depois. Só o ângulo aqui que me importa mais. Aqui, ó. Certo? Então, para mim, ainda continua numa tendência de baixa. Só que depois dele romper um canal e fazer esse pullback aqui, ele tem uma área normal de consolidação. Né? Então, é isso que eu vejo para a IBM. Tem muito segredo aqui, não. O Bozinho não tem nenhum sinal de baixa no diário, nada para se especular. Aqui os dois canais, o semanal, também sendo respeitado. Deu setup 1 da alta, deu setup 1 para alta, já reverteu, já saiu, não tem mais nenhum setup em vigor no semanal. E no mensal também, nenhum outro setup. Foi dado setup de alta lá no 116, o papel está 132, eu não entraria agora. Esse no mensal ainda permanece, mas a gente vê que o nosso indicador aqui do TTM Squeeze já pode indicar um final de força compradora. Então eu não entro aqui, acho que ele vai continuar numa área de consolidação. O bonde já passou, André. O bonde já passou aqui no 116. Não é agora no 132,69 que a gente deve entrar, beleza? E mesmo assim é um trade complicado você entrar na alta, porque seria um trade contra a tendência primária do ativo. Então é isso. Vamos uma pergunta, bora. Já? Essa pergunta do Alex. Uhum. Oh. Quero fazer pequena posição long em ações. Que setor sugerem? Energia e materiais básicos atual no momento? Pode ser. O que eu gosto de fazer, né? Mas aí entra muita opinião, eu gostaria de ver. Quer ver aí o Dani também. Eu costumo entrar por ETFs, né? Dificilmente eu estou fazendo stock picking hoje. Então, considerando aí um cenário inflacionário, você pode ir na parte de elétrico, assim, é mais seguro, mas mesmo assim eu estou fora. Eu estou até mais conservador do que isso. Eu estou na parte aí dos TIPS, dos títulos protegidos contra a inflação. E começando a me expor agora numa exposiçãozinha um pouquinho maior aí em TLT e IEF, respectivamente 7% e 13% da carteira, mas não estou nada muito agressivo não, muito mais risk-off, muito mais fora do jogo agora nesse momento, do que mergulhando com os dois pés aí mergulhando de cabeça no setor, tá bom? Mas cada um é cada um. É, eu posso fazer uma sugestão? Não sei se você tem para mostrar, mas existe um indicador que é o RRG, Relative Rotation Graph. Esse indicador, Alex, ele mostra, por exemplo, que setor está indo para por setores, e ele indica assim, que setor está indo para alta, para baixa, esse setor aqui está indo para baixa. Então, para posicionar em um setor, às vezes é bom você estudar esse RRG, né? Que vai te dar uma ideia de que setor seria melhor para posicionar a um mais longo prazo, ou médio prazo, pelo menos. Isso, né? Ele mostra nos quadrantes aquilo que está perdendo força, que está ganhando impulsão e o que continua. Porque às vezes você vê um simples papel e o papel está subindo. Só que você olhar o setor daquele papel, ele está perdendo força. Ou às vezes é um papel. O melhor seria assim, um, dois, três, no quarto quadrante o que está subindo, porque aí esse aí tá entrando num ciclo de alta. Eu não... A minha conta acabou
expirando no dia 11 de janeiro. Mas quem provê esse RRG chat, esse cara aqui, ó. Eu não acabei não renovando, faz tempo. Eu, como não estou me expondo, é no stockcharts.com. E daí você tem o chart, né? O gráfico por setor, desculpa. É, mas dá uma olhada, é RRG. Relative Rotation Graph. Tá bom? Fica aí. Vamos lá. Próximo papel que estão pedindo aí é o Alex também falando para ver BTU. BTU. Piori. É, deu setup 2 no dia 8 de fevereiro. Eu não peguei. E acabei, não entrei nesse papel, logicamente existem outras oportunidades, mas não entrei, mas se tivesse entrado, olha que lindo. Deu setup para entrar no 12 e o papel foi lá no 17.2. Incrível. O que geralmente acontece em papéis como esse aqui, isso aqui pode ser um candle de exaustão, dado que o RSI já está dando sinal de venda. E aqui é um rompimento considerável da média, né? Então ele costuma, o papel costuma fazer um pullback à média e continuar a tendência. Se não for machucar para ti, você pode entrar, fazer uma entrada parcial nesse papel, tão logo ele faça um pullback. É, deixa eu colocar aqui a minha canetinha, que eu não estou encontrando. Ela foi parar. Em algum canto eu sei que ela aparece aqui. Então, isso aqui é o que costuma acontecer, né? Rasgou a média aqui. Isso aqui pode vir a ser um candle de exaustão. Ele retorna a média para depois seguir a tendência primária. Mas aqui, para mim, já houve um sinal a princípio de reversão. De uma tendência majoritária, porque isso aqui era um topo duplo. Ó. Então, algumas figurinhas gráficas aqui, né? A gente tem topo duplo, que acaba dando um sinal de baixa, e realmente fez um sinal de baixa, mas aqui, ó, a gente tem um cup and handle. Né? Então, a princípio é uma tendência, eu vejo uma reversão já da tendência, iniciou uma tendência de alta aqui, o RSI está dando um sinal de venda, então aguarda-se um pullback aqui na média e depois seguir com uma nova tendência. É isso aí. Próximo papel. O Jadson pergunta, opinião de vocês sobre o SPY essa semana? Não faço a menor ideia. Uma coisa mais volátil. O que eu estou fazendo bastante são estratégias aí de venda de volatilidade. Alguns clientes acabam ficando doidos porque não conseguem entender o que é a volatilidade, mas quando você vende volatilidade, nada é tão caro que não possa ficar mais caro. Então, vendia o VIX a 20, o VIX pode ir a 30, como acontece na possibilidade de uma guerra iminente no final de uma sexta-feira à tarde, né? Que foi o que aconteceu na última sexta-feira. Mas tudo pode ser. Mas eu acabo utilizando aí, no momento, estratégias de venda de volatilidade e a neutralidade do delta. E, se necessário, for levemente negativo. É o que eu estou trabalhando, por exemplo, no Russell, onde eu estou com maior exposição hoje, até mesmo mais do que o SPY. Por quê? Porque, ainda mais agora nesses períodos de earnings, a gente vê a Facebook para um lado, a Amazon para o outro, e são as FANGs que estão puxando o SPY. Então, para participar da volatilidade, mas ter uma assertividade um pouquinho maior, eu estou indo no Russell ao invés do SPY. Eu não tenho uma opinião concreta para o SPY e nem me atrevo a ter. Mas, falando daquilo que eu coloco a minha pele em jogo, eu tenho aqui uma área de consolidação. Então, eu aposto nesse, não tá subindo, caramba. Ele entrou no gráfico, pegou o botão do indicador, o gráfico do indicador e não no de candle. Então tem uma área de consolidação aqui para uma tendência que agora no Parabolic SAR fala para mim que é
a princípio negativo. Então, eu estou delta neutro negativo. Tá? Mas nada muito gigante, não. E tento ganhar nessa área de consolidação aqui. E para constar, nosso rinoceronte tá bonito. No Russell e no IWM. Tem uma... Aqui, ó, esse é um exemplo típico, então deixa eu... Ué, tá boa. Fechando aqui. Não pedi para fechar e o gráfico fechou. Aqui. E o rinoceronte que a Kézia está falando... Então, com o aumento da volatilidade, vejam que, ó, eu vou aumentar a volatilidade aqui, ó. Essa linha vai ficar descendo para lá do negativo, ó. Só que está dentro da área do gain. Então, só espero a volatilidade acalmar e que ele fique ainda dentro de uma área de consolidação. À medida que o tempo vai passando, vou ganhando ali no lucro, tá? Aqui eu só ajustei a volatilidade, nem ajustei o dia. Mas é só para vocês terem uma noção. Então, ó, PNL negativo em opções me deixa desesperado ou coisa do tipo? Não. Uma vez que você sabe o que você está fazendo, você tem que saber ter o plan de trade, trade de plan. Beleza? É isso aí. Qual a tua opinião, Jadson? Sempre gosto de escutar você também. Mas põe aí. Principalmente o Dani, porque o Dani quando entra... negativo, e o Jadson fala assim, eu tô positivo, o Dani já aprendeu a respeitar o Jadson e o seu Fubi. O Jadson tem uma leitura gráfica legal também, eu gosto. Vamos lá, Márcio Mendes, numa carteira de alocação por paridade de risco, seria um gerador de alfa para essa carteira ali no Market Time? Sim, eu entrei numa discussão lá atrás com o Benet e com o Dani para poder provar isso aí. Então, o que eu costumo fazer? Eu particularmente, utilizo no meu setor, que eu chamo de shield, né? Aquilo que é mais... espero um retorno menor, mas um drawdown bem menor do que possível em outras quedas, e esse é o fundamento do risk parity. Eu busco me expor alavancado, mas com a perda garantida, ou seja, quando eu tenho que me expor, principalmente em equities, e as equities possuem maior liquidez, SPY ou qualquer outro tipo, geralmente é SPY que mais chama. Eu vou de zebra ou eu vou de qualquer outro tipo de compra sintética que simula a compra do ativo mesmo, e eu tenho a perda limitada. E com isso eu utilizo até menos capital, então dá para eu me expor de forma alavancada e até... Eu sei que é contrassenso, mas segura, porque eu estou limitado na queda, beleza? Refrigerista, investidor, fala refrigerista, boa noite. Andréa, analisa a Coca. Vamos lá voltar para o gráfico, então. Isso aí, galera, interação, vocês que ditam o ritmo aqui do programa, beleza? Coloquei na Coca... Gráfico da Coca, não muda muito da questão ali do SPY, né? Mas veja que ele tinha dado um setup de alta aqui no diário, ó. Neste candle, passou até a sexta-feira, aonde ele foi daí rechaçado. Agora, saiu, não funcionou o setup de alta. Tá falando aqui em venda, mas não deu setup de baixa. Então, em outras palavras, sem setup algum, só não entraria, tá? Para mim, esse papel está bem esticado. Foi um falso rompimento, né, Gigi? Tentou romper e está devolvendo. Uhum. E no mensal aqui, ó, é isso que eu estava procurando, nosso Kama já está falando também para não se expor. Pode até ser um bear trap, você fala assim, bear não, porque eu não entraria agora para baixa. Mas aquele, é um falso rompimento? Não, daqui a pouco quando fechar um candle do mês, por exemplo, esse aqui, ele pode até continuar a sequência de alta. Só que para mim ele já está bem esticado. Tá bom? Próximo. Tem um aqui. Vale 3.
O Real Trader perguntou: vale 3 e BBAS 3? Vale 3 tinha dado setup no nosso robô, hein? Vou até achar aqui. Mas no mensal, ó, deu retorno à média. Lá atrás, aqui, ó, setup 2 no semanal para alta na Vale. Tá? Ó. Oh. Seguido de um setup 1 lá atrás. Só que prestem atenção que aqui, ó. Então, no curtíssimo prazo, e essa semana diz muito, cara. Essa semana o mercado, eu vejo uma volatilidade tremenda. E qualquer noticinha, qualquer Twitter, qualquer coisa vai chacoalho. Ó, primeiro pullback, daí deu aqui setup 2, deu entrada. Reforçou o setup 2 aqui. Fez o segundo pullback, deu entrada. Só que agora ele tá falando retorno à média. E a média tá aqui, ó. Então, ele pode agora ter virado nesse ponto aqui a média e ficar aqui numa... uma tendência de alta. Mas presta atenção principalmente nessa semana aqui, porque no curtíssimo prazo, apesar de agora no semanal tá falando pra gente que é alta, eu creio que ele tem maior probabilidade aqui de vir fazer esse pullback de novo na média aqui. Tá? Então cuidado para não entrar em 93, sendo que você pode pegar em 83. Você tem fácil aí o minério de ferro? Não. Acho que é FEF, se não me engano. Eu tenho aqui, deixa eu ver que eu te falo. Deixa eu ver aqui. FEF1! Exclamação. É o futuro. Não sei se serve. Xangai é esse? Uhum. Não muda muito, né? Olha lá, reverteu aqui, passou para a média de 200, no diário ele está dando retorno à média. Então aqui confirma aquilo que eu falei, que não teve um sinal muito bem claro ali, ó. Então tem um retorno à média e a média está aqui. Então fica atento uma vez também que o RSI também está perdendo aqui, está dando sinal de venda, e o TTM Squeeze também perdendo a força compradora. Isso no diário. No mensal é aquele negócio que tá tal como a Vale, né? Rompeu a média aqui, agora ele pode vir fazer um pullbackzinho e assumir mesmo que a tendência passa a ser altista. Que isso aqui é uma reversão, porque até grande número de semanas atrás era baixista, né? Uhum. Tá, solta. E no mensal, olha lá. Deu um gráfico para baixa, ainda permanece. Isso aqui, ó, se eu traçar um, vamos lá, retração de 50% não faz parte da razão áurea de FIBO, porém, é muito utilizada no mercado. Se eu colocar esse fundo aqui para esse topo aqui, a minha razão 50% dá exatamente aqui. Então, isso significa que ele pode vir aqui e testar esse cara. E aqui isso é uma resistência e continuar o... Eu vou assumir esse cara aqui como uma resistência. Uma possível... um possível canal de baixa aqui, ó. Tá vendo? Então, pra mim, eu não entro... Eu começo a entrar com um gostinho maior favorável à tendência. Então, uma primeira quebra de volume aqui, que é uma alta resistência, tanto num possível futuro canal de baixa, quanto de uma região de suporte e a retração de 50%, né? Daí depois o próximo alvo, ele andar os próximos 50% e daí com volume realmente confirmar uma tendência altista. Só que agora no momento, para mim, já foi. Certo, ó, se baseasse no nosso robôzinho lá, era entrar a 100 e... por volta do seu 114, 115, a tela está congelada por conta da canetinha aqui, e sair na onde ele deu o sinal de saída ali, por volta dos seus 200 e poucos pontos. Agora, para mim, já é muito arriscado. Tá? Não tomaria posição. Mas, eu não tenho aqui, se a volatilidade estiver baixa, quando ele atingir esse ponto aqui, convém você buscar uma convexidade, que ele pode muito bem estourar para cá, ou voltar para a questão do canal. Então está muito próximo aqui dessa reversão, eu estou falando agora da commodity em si, não da Vale.
mas a análise praticamente é a mesma. Chegou numa retração de 50, e a volatilidade permanecer baixa, aproveita o momento para buscar uma convexidade. Tá? Era Vale? O que mais que era? Sim. Era BBAS3. BBAS. Pelo menos mensal. Não foi atrás do Bradesco. No mensal. No mensal temos diversos sinais de baixa que não foram estopados. Baixa atrás de baixa, mas também não. Para mim é uma clara consolidação aqui. Vou descartar esses movimentos um pouquinho fora da curva, né? Mas está aqui numa faixa de consolidação, mas isso é longo prazo, é mensal. Deixa eu ir no diário. No diário estou em tendência de alta. Também nada significativo. Se pegar esse ângulo de curva, para mim é uma clara consolidação também. Uhum. E no mensal foi dada a alta lá no 27, agora ele está 33. Não estou vendo muita graça em operar esse tipo de papel, não. Se a volatilidade estiver baixa, você pode tentar arriscar tendas, né? Fazer um calendário nessa região, outro calendário nessa região. E se a volatilidade estiver alta, daí já muda. Faz aqui um Iron Condor, né? Condor. Para lucrar nessa região aqui. Porque eu não estou vendo sair dela tão cedo, não. É, ou... vai brincando, na hora que estiver chegando lá em cima, faz uma vendinha, na hora que chegar lá em uma vendinha de call, uma travinha de baixa, e na hora que chegar lá embaixo, faz a vendinha da put, conforme a volatilidade, por exemplo. Pra pegar o prêmio dessa consolidação. Uhum. Vamos a mais perguntas aí. Ó, esse de... o Júlio Teixeira perguntou. Na Zebra, então, seu prejuízo fica travado no pior cenário? Travado no pior cenário. Enfim, se eu entender a palavra travado como você já sabe o máximo limitado que você pode perder, sim. Sim. Então vamos colocar ali na zebra. Você vai pagar uma zebra. O máximo que você vai perder é o valor que você colocou nessa estrutura. Então, me dá um papel aí. EWZ. Pensa, é compra de call e venda de call. Se o papel cair, você vai perder o que você colocou, se ele cair infinitamente. Se ele subir, você ganha... Se ele cair, sua perda é limitada ao que você colocou. Se ele subir, você ganha infinito, porque você vende uma a menos. Então, tem uma comprada a mais para te dar lucro. Se o papel for parar no céu, você ficou milionário. Colocando aqui EWZ, só simulação de um trade, start a new trade. E vamos... Tá muito lento aqui. Preciso de um vencimento, mas tá vendo que tá bem lento, meu. Deixa eu voltar no tempo pra ver se vai. Pegar um vencimento qualquer aqui. Vou colocar 18 de março, tá? O papel foi cotado a 31,73. Como que eu faço a zebra? Eu vou no Delta 50. Aqui é a coluna do Delta 50, ó. Delta 49, 60, o mais próximo de 50 é esse cara aqui, o 49. Eu não gosto de fazer zebra em papel muito barato, que é o caso do EWZ. Por quê? Porque você não consegue essa... deixar zeradinho em 70 com 50, tá vendo? Aqui já é 49. Mas eu venho aqui, ó, e vendo uma call, então menos um, e venho aqui no Delta 70, onde é o Delta 70? Delta 49, Delta 70, 03, e compro duas. Aí com isso, ó, vou dar um zoom out, você vai gastar 373,50, tá bom? Esse 373,70 é tudo que você pode perder, ó, se o papel recuar.
caiu, você vai perder no vencimento tudo que você colocou. Então você está travado ao quanto você gastou no pior cenário. Eu vou tirar, pedir para a Késia tirar rapidinho a pergunta aí de baixo, só para mostrar o pior cenário que fica aqui, aqui embaixo, né? Então tá aqui, ó, 373, que é o quanto eu gastaria nessa operação. E a subida é tal como eu estivesse comprado, neste caso aqui, em 90 papéis. Delta 90. Então, 90 EWZ, toda vez que ele sobe um ponto, eu ganho 90 dólares. Então, tá aqui, ó. Tá? Então, para cima, ilimitado. Para riba, ilimitado. Para barro, tem aqui a limitação, tá bom? Daquilo que você gastou no trade. Então, por isso que eu prefiro, até na paridade de risco, utilizar esse tipo de estratégia aqui. Porque, mediante a um possível cenário de correção iminente, eu já sei o quanto que eu vou perder na entrada aqui do trade, tá? Perceba que exato. 90 papéis comprados em EWZ daria quase 2 mil e poucos dólares. Então você está pagando, gastando quase 10% do valor do que seria comprado em 90 ações. Vai lá, fazer a continha. É, vamos lá, 3173 vezes 90. Você gastaria 2.855. E aqui você está usando 2.855. Aqui está usando 373. 373 dividido 2.855. 2.8373 dividido por 2.855. 13%. É como se você estivesse comprando 90 ações e colocado um stop loss de 13% nas ações. Mas vai que dá um negócio ruim e cai 20%. Então na Zebra você já aceita esse pior cenário de poder perder esses 13%. Mas num cenário de risk-off, onde tudo cai, circuit break, etc., você com 13% está tranquilo. Ah, é sempre 13%? Não, porque você está comprando volatilidade. Então, quanto menor a volatilidade, melhor para você fazer essa zebra, porque essa operação vai ficar mais barata. Vai ficar 12%, 11%, 10%, por aí vai. Tá bom? Isso. A Andrea também pediu a GM. Para a plataforma gráfica. Aqui no diário. GM no diário. Permanecemos ainda com o nosso... Não. Permanecemos nada. Porque aqui o Parabolic Star virou. Então, não tem... Para esse setup de baixa ainda. Então, não tem... Não tem nenhum setup no diário. Nada. Atentar que isso aqui pode... Para aqueles que estão confiantes no papel, ó. Ele rompeu aqui, ó. Vamos desenhar aqui, então. Ele rompeu aqui, passou, veio aqui, testou, e para mim ele volta aqui, e se, para que eles acreditam numa tese bullish, ó, ele perde aqui a possibilidade da a exaustão do poder de venda, né? E daí começa a parte comprada, e daí você pode ter aqui um fundo duplo, né? Mas ainda é muito cedo para especular. No entanto, como são setups seguidores de tendência, não tem nenhuma tendência aqui que eu daria entrada. Muito menos retorno à média. No semanal, ele deu setup de baixa, retorno à média, e exatamente no fechamento da semana, a gente sairia porque ele retornou à média. E no mensal, nada a não ser falando para você, ó, não se exponha. Beleza? Próximo? É isso aí. Tem o Jadson falando o que ele achava. Lembra, Dani, que você perguntou? Sobre o SPY? Uhum. Aí, sim. O Jadson falou. No diário, acredito que o SPY é de baixa. No semanal, acompanha a avaliação de vocês. É isso que o JJ tinha falado, né? É, e os futuros... Está muito volátil o mercado, então você vê durante a madrugada estando positivo, daqui a pouco reverte tudo, ou passando o dia inteiro no negativo, uns 5 minutos, uns 10 minutos finais de pregão, solta a cavalaria e fecha no positivo. Agora, nesse momento,
e eles abriram no negativo todos os indicadores, o SPY nesse momento está no 0-0, os futuros do S&P 500. Então tá delicada a situação, e delicada em termos, se você já está com o seu risco ponderado e limitado ao quanto você quer perder, eu estou apostando nessa consolidação com um viés muito levemente negativo. Eu também. Tenho minhas borboletinhas lá para vários vencimentos. Estou deixando engordar. Se ele ficar ali, sobe um pouquinho, desce um pouquinho, sobe um pouquinho, desce um pouquinho, eu vou ficando feliz. Okay. É, deixa engordar, né? Deixa. Vamos lá. Temos mais um papel aqui. Que o Ed Godinho pediu. TRGP. Que é Targa Research. TRG. Uhum. Real Estate, isso aqui? Na Alemanha? Não. TRGP. É, G de gato, P de pato. Ok. Desculpa, não conheço esse papel, não. Retorno à média. Tá? Então, a princípio, o papel está esticado. Foi dado lá atrás, o último setup foi dado foi 11 de janeiro e a saída aqui. Dado a entrada 54 e a saída a 61. No momento é retorno à média. Então, pelo menos o indicador está entendendo isso aqui, uma exaustão, ele pode vir a consolidar e a média subir ou o candle descer. Mas está aqui a tendência de se encontrarem preço e média. A mesma coisa permanece no semanal, retorno à média, que ainda não ocorreu. E no mensal, deu o setup de alta, permanece o setup de alta, mas ele fala agora para você não se expor. E eu acho que o próximo sinal, uma vez que já deu aqui no diário, já deu no semanal, é o nosso mensal falar aqui, retorno à média, e ele buscar uma consolidação, até mesmo porque o papel subiu bastante, tá? Nada sobe eternamente. Vamos lá. É, vamos lá. É, o Ed também pediu, eu não sei esse indicador, PCC. Indicador que pediu, PDU, Bitcoin Rate. A breve. Eu estou nesse momento com. Eu não consigo nem jogar a tela aqui, vocês vão ter que acreditar em mim. Mas eu estou nesse momento com erro de compatibilidade no Thinkorswim e eu não consigo abrir a plataforma. Então, por problemas técnicos, e eu não consigo nem... Eu queria jogar a mensagem de erro para a tela que eu estou exibindo. Deixa eu ver, eu vou mudar a tela aqui. É, mas eu não consigo nem fazer isso. No problem. O Jadson está... Eu vou ler. Só pra gente comentar enquanto você vê se conserta. O Jadson tá falando, ó, o EWZ tá fazendo um pullback pelo Fibo, teria um alvo em 35. Olha só, seria bom, hein, Jadson. Mas, Jadson, o que eu... Quer dizer, você vai ter que tirar os shorts, quer dizer. Pois é, ó, Jadson, eu tô cheia de put, tá? Não tem, short tem mais não, Daniel. Daniel, sabe o que eu fiz sexta? Eu tinha umas borboletas que estavam já pra baixo e... O miolo já estava me dando 99% de lucro. Porque é put e tá fora do dinheiro. Eu fui, zerei o miolo, fiquei com as outras compradas. Eu tenho puts. Porque, Jadson, sim, ele deu sinal de alto, o EWZ. Só que ele não vai subir reto, concorda? E, na minha opinião, uma hora ele vai dar uma corrigida. Quando ele corrigir, se a vol aumentar, eu vendo as puts, porque eu tenho put comprada. Ou só realizo o lucro nas minhas puts compradas. A vol estava muito baixa. E não tá dando pra vender, porque, tipo, eu faço alguns diagonais com puts, mas não tá dando mais pra vender put. Tipo, vender uma put com um strike 30, tava me pagando 40 centavos. É melhor ficar com a put a seca, esperar o papel cair, do que vender uma put por uma merreca. E se ele cair, eu ainda vou ter que rolar, sei lá, né? Daí... É.
Eu acho que pode chegar em 35, eu entendo que o alvo da, é o alvo do Fibonacci. Mas ele não vai chegar reto do jeito que tá. Tipo, já tem 5 candles verdes lá, vai ficar verde até 35, né? Never bet against Bolsonaro. Ah, ó, vamos pro comentário do Augusto, vou colocar aqui, ó. O Augusto pergunta, boa noite, gostaria de saber mais precisamente o que é para comprar ou vender volatilidade? O que é comprar ou vender volatilidade? Obrigado. Quer responder, Dani? Ah, rapaz, olha, Augusto, essa parte é uma parte das opções que ainda dá nó na cabeça de muito aluno que está começando, cara. Vai ali 2-3 meses para você entender pegando isso. Mas, em teoria, volatilidade é quando você aumenta a aposta dentro das opções daquele papel, vai. Então, sei lá, saiu uma notícia que a Apple vai lançar um celular novo que, putz, o chip dele é fora do comum e que vai ter uma venda do caramba. Então, as pessoas começam a fazer apostas via opções. Muitos vão no lado da call, putz, a Apple vai explodir. E aí começa a procurar comprar call. Quando as pessoas começam a comprar mais, o preço das opções tende a aumentar, porque é oferta e demanda. Começa a aumentar o preço da opção, isso é, vai aumentando a volatilidade. E ao mesmo tempo tem gente que vai falar assim, putz, isso daí vai ser furado, vai subir no boato e na hora que os caras mostrarem o produto mesmo, vai despencar. E aí as pessoas começam a fazer aposta do lado da put também. Então começa a comprar put, a volatilidade sobe, então nessa hora que a volatilidade sobe, que você tem muita procura por opções, por exemplo, pode ser uma hora boa para você vender a sua, montar uma estratégia. Você fala assim, putz, cara, isso daí, Apple não vai sair do lugar. O pessoal está falando, vai subir, vai descer e vai ficar aí no meio. Então isso é uma boa hora, por exemplo, para fazer a venda de volatilidade. Como? Aí tem diversas estratégias para você fazer essa venda, depende muito do direcional. Se você acha que o negócio vai ficar no meio, você pode fazer um Iron Condor ou uma borboleta simétrica. Se você acha que vai para um dos lados, você pode fazer uma trava de baixo na call, uma trava de alta na put. Então, tem várias maneiras de você fazer isso. E a compra é o contrário. Quando um papel está muito pouco falado, aquele papelzinho que está todo dia, sobe 0,5%, cai 0,5%, fica ali de lado, isso não demanda procura pelas pessoas, a volatilidade tende a cair. Nesse momento, você compra uma put ou você compra uma call, esperando que venha um momento, por exemplo, quando você olha a banda de Bollinger, que ela abre e depois vai se contraindo, você espera que venha na sequência um movimento que faça a abertura de novo da banda. É a mesma coisa com as opções. Então, você vai comprar uma put ou uma call, uma estrutura que seria comprada em volatilidade, para na hora que explodir esse movimento, essa opção vai valorizar e você faz a venda dela com um bom lucro. Vamos tentar. Mas assim, isso, né? É complicado, mas a gente no Faixa Preta tenta simplificar, né? Vem pra cá que você descobre. A gente, por exemplo, vou contar uma coisa que a gente tem, né? A gente tem um mapa mental muito massa. Porque assim, é tanta coisa, o que, que você tem que avaliar? E a gente já começa assim, ó, a volta alta ou tá baixa? Se for baixa, vai pra um lugar, vai pra cá, vem pra cá. Você acha que o papel vai subir? Então a gente faz isso, vender vol, se tiver baixa, assim, sei lá. Aí vai indo uns caminhos, a gente já tem uns mapinhas mentais, assim, pra ajudar no começo a gente direcionar, né, Dani? E vamos, por exemplo, se a vol tiver baixa, se for vender vol, basicamente você vai fazer o quê? Se a vol tiver baixa, você compra. Só sendo grosseira, assim. Quando a vol tá baixa, você compra a vol. Por quê? Porque ela tende a subir, valorizar o que você comprou e você ganha. Se a vol tiver alta, por que, que você vende vol? Porque se ela tá alta, a tendência dela é cair. Então você vende aqui, quando ela cair, você recompra. A vol, viu? Não a é tão simplista que o pessoal fala assim, quer ganhar dinheiro com ações, você já deve ter visto isso, é só comprar na baixa e vender na alta. Com opções é a mesma coisa, quer ganhar dinheiro na volatilidade, você compra na baixa e vende na alta. Só que nada é tão baixo que eu não posso ficar mais baixo, e nada é tão alto que eu não posso ficar mais alto. Também. Lembra que eu tava falando o que eu fiz com o EWZ? Peguei minhas... Fiquei, tô comprado em put, porque eu já tava mesmo.
E o que, que eu esperei? Se tiver, vai que vem o fim do mundo na segunda, o que, que vai acontecer? A vol vai subir. Então, se eu vendesse umas puts para fazer calendário com as que eu já tenho na sexta, eu ia receber muito pouco. Aí eu não vendi, eu fiquei quieta. Porque, por exemplo, se caso na segunda-feira tudo continua caindo, vem o fim do mundo, a vol vai subir. E aí, por exemplo, a put que eu tinha oferta para vender ela por 43 centavos, se a vol subir, eu vou conseguir vender essa put, digamos assim, eu tô chutando, mas em vez de eu vender ela por 40 centavos, eu vou vender por 90, entendeu? Já vou conseguir vender mais caro porque a vol subiu e o preço das opções disparou. Mercados futuros, Russell já subiu 0,5%. S&P já está lá com seus 0,23 e Nasdaq 0,14. Tudo no positivo, tudo verdinho. Cancelaram o fim do mundo. Até o próximo minuto. É. Ó, o Márcio pediu o Macy's. Ok, vamos lá. E, resumindo, eu não peguei toda a parte de explicação. Fui lá pegar meu óculos e pegar uma água. Mas a gente gosta de trabalhar bastante com gregas. E toda vez que eu compro uma call, uma put, eu estou comprando vol. Toda vez que eu vendo uma call, uma put, eu estou vendendo vol. Agora eu posso combinar. Eu posso comprar e vender na mesma operação. Isso daí resulta numa equação matemática. Se o resultado dessa equação te der um vega positivo é compra de volatilidade. Um vega negativo é venda de volatilidade. Então, não entendi nada que ele falou. Anota que depois tudo isso faz sentido. Vai lá no site da Duo Market, tem lá um curso básico de opções gratuito. Lá você consegue ter muita informação, melhor que muito curso pago. E é, espero ter ajudado um pouco, mas é... Vamos aí, mostra na tela aí, Kézia. Compartilha a tua tela aí. Compartilha a tua tela aí, por favor. E daí eu pego a outra pergunta do Augusto aqui, se a gente mede a volatilidade, tem um indicador sim. Sim, tem o IV percentil, o IV rank, são os mais famosos. E daí você fala assim, nossa, mas como que eu uso isso? Como que eu deixo de utilizar? A Kézia agora vai compartilhar a tela dela e mostrar o nosso curso básico ali, gratuito, onde tem uma aula só falando disso. E já passou aí dos 10 mil views. Você pode assistir ali sem custo algum, só deixa o like e... promove a gente, que é a única coisa que a gente pede aí em troca. Ó, entrou ali na sua barra da internet, no seu browser, digita ali www.duomarkets.com, dá um enter, e na barra superior, esse site daqui a pouquinho ele vai ser reformado e possivelmente pode estar em outro lugar. Mas hoje está ali, ó, curso gratuito. É só a gente passar ali no curso gratuito, à esquerda desse aí, Kézia, por favor. Esse... aí. Aí, ó, opções básicas, clicou, já era, tá lá. Daí é só assistir, são dezenas de vídeos aí curtinhos, e numa das aulas a gente acaba ensinando aí o IV percentil e o IV rank, que são esses indicadores, beleza, Augusto? Aqui, ó, tem aqui, ó, sobre volatilidade, tá vendo? Uhum. Tem uma aula aqui só sobre volatilidade. Mas recomendo você não pular as aulas. Assiste aí desde a primeira. E ele está numa sequência lógica aí. É isso mesmo. Bom, e vamos lá. Vamos para a Macy's, então. Não, eu fiquei de analisar a Macy's. Macy's no diário. Não tenho entrada alguma. Deu um sinal de alta, mas que foi rechaçado. Para mim... Ele pode mudar isso aqui, mas não ainda segue uma tendência aqui de baixa, primariamente falando. Então tem aqui esse canalzinho de baixo. Então perfeitinho, mas está aqui. No semanal, nenhum disparo. Tem um retorno à média que ainda persiste, ó. Então lá de trás, lá de novembro de 2021. Ô tio, bota a tela, tio. Ô, cadê a minha gestora de telas aí? Ô, Kézia. Pronto, já coloquei. Eu acabei de perguntar se o Textworks está aberto? Não, por quê? Porque eu vou mostrar, já tô olhando a próxima pergunta. Pode continuar. Tá. Então, vamos lá. No diário, não tem nada aqui, mas para mim é um... pelo ângulo ainda, uma baixa, eu não posso chamar isso aqui de consolidação, um canalzinho de baixo.
No semanal, nenhum disparo dado também. Então, lá atrás, desde novembro, que iniciou-se a baixa e ele falou que seria um retorno à média, ainda não retornou à média. Então, ele está caminhando para isso. Ou a média sobe, ou o preço cai, ou ambos. E no mensal, nenhum disparo também. Então, por enquanto, não temos nada em mês. Eu tenho lá no mensal, lá atrás, em agosto de 2021, um sinal de alta, e desde então ele falou para sair e não mais deu sinal. E agora no cama, ele fala aqui para não se expor no ativo, tá bom? Essa é a mesa. Próximo. A próxima pergunta é que o Augusto perguntou. Eu já respondi. IV Rank e IV Percentil. E falei para ele assistir lá o curso. Tá, mas eu quero mostrar para ele que na Textworks dá para ver um gráfico. Né? Ok. Certo? Uhum. Deixa eu ver o que tem que compartilhar. Eu vou mostrar minha tela de novo. Coloca minha tela aí, JJ. Tela. Colocou? Sim. Se você colocar o papel, né? Ponto IVR. Ele vai mostrar o gráfico da volatilidade. Aqui no caso do SPY. Volatilidade agora. Diário, né? Esse aí, você vê, o EWZ. EWZ.IVR. Aqui dá pra você ter uma ideia de como a volatilidade do papel, tá vendo? Em um dia ela faz isso, no outro faz isso. E por aí vai. É assim que dá pra ter uma ideia de como tá a volatilidade, né? E aqui também, né? Esse é o IV Rank do papel. Você está olhando o histórico do IV Rank. Uhum. E aqui o IV Rank do último fechamento. E aí você tem a volatilidade dos contratos, né? O IV Index, que dos contratos, tá vendo? As opções. Isso. Dá para você ter uma ideia da volatilidade de diferentes papéis. Era isso, diria. Ok. Isso é uma pergunta. Tira minha tela, por favor. Francis, o que vocês acham da simetria do PayPal? Daria para um possível repique? Deixa eu colocar o PayPal. Fala para mim o tempo gráfico, Francis. Mas a princípio eu vou avaliar aqui. No diário, deu setup de baixa. Então ainda permanece a baixa. Ele deu retorno à média. Já saiu. Deu retorno à média. Ainda permanece. Então eu tenho dois sinais incongruentes aqui. Ó. Eu tenho esse retorno à média. Que teoricamente foi rechaçado. E o sinal de que permanece a baixa do mercado. Tá? Isso no diário. No semanal, retorno à média. E foi rechaçado. Ainda tem no RCI, no TTM Squeeze, sinal de venda. Então, para mim, ainda não é um retorno à média que eu possa falar assim, ó, tá na hora de entrar. Para mim, se entrar agora, é pegar a faca caindo, tá? Agora, no TTM Squeeze, que vai começar a correção dele. Então, e agora que ele cruzou a média de 200. Um trade interessante a se fazer é se ainda continuar dando sinais de venda, de queda de venda do ativo, não de venda, de volatilidade, essa média de 200 que ele passou rasgando e não viu nem cor, ele geralmente tende a fazer um repique aqui. E daí, se não tiver volume... possível repique. Se não tiver volume ainda suficiente, é que o repique pode ser interpretado de duas maneiras. Aqui, fazer o volume suficiente na média de 200, não tiver volume suficiente, daí entrar aqui e continuar o sinal de baixa. O outro repique, que é o que você pode aguardar, é o seguinte, é ele vir aqui, voltar acima da média de 200, testar a média de 200 de novo, e daí ser um fundo duplo. Né? Então, por isso que eu não sei se ele está com viés baixista ou altista, mas no momento ainda
tem força para queda esse cara aqui. Aí eu não entraria comprado para tentar pegar a faca caindo, não. Beleza. Ah, o Márcio quer saber da NVIDIA, tem earnings. Como é que estão os earnings dessa semana, hein? Ainda não olhei. Tem bastante earnings essa semana. NVIDIA ainda está com um retorno a... No mensal, retorno à média, que ainda não chegou, está falando para não se expor. No mensal, retorno à média, que aconteceu há 2 semanas atrás. Então, semanal. Semanal. E no diário, já deu um sinal de alta, só que ele foi rechaçado pela média de 50. Está bem definido e eu já esperava isso, porque semana de earnings, o papel costuma explodir pós a divulgação de resultado. Então ele entra numa uma área de consolidação até o pessoal saber para que lado vai isso aí. Depois da divulgação dos resultados, se benéfico. Deixa eu trazer isso aqui para cá. Mas o que a gente vê aqui, esse cara aqui, ele era suporte, ó, era resistência aqui, passou a ser suporte, perdeu o suporte, agora virou resistência novamente. Mas bem incerto para o futuro da NVIDIA. Ah, no longo prazo, eu ponho minha assistência na NVIDIA, assim, é uma ótima empresa. Só que eu acho que estava bem esticado também. Perdeu bastante, né? De topo a fundo aí, foi uma quedinha boa. É, já vai quase 40%, quase 250 para 200, 350 para 200. Quase assim, 45, 50%. E por último, última perguntinha. Massal, opções. Leilão de abertura e fechamento dos Estados Unidos. Vamos lá. Realidade brasileira e realidade americana. Quem explica aí? Você. Não, já falei demais. Você. Do Bom, Brasil e geralmente, tá. Geralmente, sim, você tem o pré-market, o que a gente chama aqui de pré-market e pós-market. Né? Especificamente de opções. As ações é diferente. Você pode... deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Ó. Você pode se expor ao pré-market nas ações, stock. Talvez eu acho que é na web que tem a opção para você colocar no pré-market. Deixa eu olhar aqui. Para você poder participar do leilão. Mas basicamente você tem o pré-market e o pós-market. Não existe pré-market de opções e nem pós-market. Porém, nas opções, o mercado fecha às 4 horas Eastern Time e até às 4h15. O valor do ativo oscila e é às 4h15 que dá o encerramento do preço das opções. Já falando de ações, quando você vai em trade e pega o estoque, você pode colocar aqui extended hours, isso aqui, ó. Que daí ele vai no pré-market e ou no aftermarket, que é seu horário de leilão, negociar se você deixar isso aqui ativo. Atentar que cada corretora funciona de uma maneira e possivelmente as taxas de extended hours podem ser a vir diferentes. Mas você tem aí das 6h30 às 9h30 o pré-market e das 4 às 4h15 o post-market. Tá? Lembrando que para opções isso não vale. Somente para questão do ativo. Beleza, Massal? JJ, mas você consegue ter opções compradas ou vendidas no pós-market ou não? Porque eu já tive. Então, você não consegue enviar ordem. Aquilo que está no book, uma vez que o preço é oscilatório, pode ser encerrado. Entenda, encerrado pode se comprar ou vender. Porque, afinal, você pode ter dado uma ordem de venda ou uma ordem de compra. Mas você não consegue alocar... Ordem. Exatamente, você não consegue alocar novas ordens. Mas você...
consegue ter sua ordem pescada assim até as 4h15. É, já aconteceu comigo umas 3 ou 4 vezes. Fechou o pregão, tá aqui no computador fazendo todas as coisas, daqui a pouco. Pirum, pirum, ué. Como assim? Aí, order filled. Spy, não sei das quantas. Tá ali. Eita, pensei que não tinha pego, pegou. E aí tem que consertar às vezes. Não, era pra pegar. Depende da estrutura que eu monto, eu deixo batendo lá no robô. Não, não vou puxando no preço, não. Eu quero entrar por tanto, é tanto. Deixa, pescar, pescou. Não pescar, paciência. Tá certo. Isso aí, galera. É, não estou vendo mais perguntas aí. Vou dar mais um minutinho para vocês mandarem a pergunta de vocês. Pulei alguma? Acho que não, né? Só responder. Refrigerista, manda um direct pro JJ no Instagram, que é mais fácil vocês falarem sobre isso lá. É. Não sei se tem mais alguma coisa. Ok. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Então, Késia, a TVI, André, pedindo. André, nós pulamos a TVI, rapaz. É. TVI no diário. Bota o gráfico. Minha gestora de tela tem que... Ah, eu tô olhando se ela tem estrela. A TVI no diário retornou à média, ainda não se concluiu, tá aqui numa área de consolidação após esse disparo que deu aqui. Eu vou dar um chute. Eu posso dar um chute? Eu acho que vai para baixo. Não. Tem um gapzinho. Cuidado. Grande. Não, mas aqui foi a questão, eles estavam mal das pernas, né? Eles estavam mal das pernas, o Anderson foi aqui, ó. Estavam mal das pernas pra caramba, daí a Microsoft comprou a Activision. E daí foi esse dia aqui que anunciou. Tá, mas pra mim, sei lá, tentou o topo, o último topo, você tá aí pra formar praticamente um topinho duplo aí, vai. Então, tá, retorno à média. E ainda persiste o retorno à média no diário. No semanal, nenhum disparo dado. E no mensal, nenhum disparo dado. Mas ele tá falando pra você, não se expura aqui no cama. Tá? Então, é isso pra Activision Blizzard. Warcraft. Quem gosta de jogar Warcraft aí. Deixa os likes, vou até conferir lá, porque, galera, a única coisa que eu peço para vocês é deixar aí o like, comentar, compartilhar, espalhar a relevância do canal. E a gente tá aqui com mais pessoas assistindo do que likes na tela. Vamos aumentar aí o número de likes, por favor. Mais perguntas. Só para complementar uma coisa para o Augusto. A gente tem no robô também um indicador que a gente tem de volatilidade, Augusto. Mostra aí, Didi. Isso. A gente tem esse indicadorzinho no nosso robô que mostra também a volatilidade do ativo. Quanto ao tempo semanal, mensal, ele vai fazer as medidas ao longo do tempo e vai te falar se é azul. É compra de volatilidade. Se vermelho é venda. E aí o amarelo é aquela compra que já está mais... Não sei se vou ou se fico. E o laranja também é aquela venda. Já pode ser que suba mais. E intermediário. Indecisão. É aquela venda que pode aumentar ou aquela compra que pode diminuir, entendeu? Oi. Eu acabei de bichar meu gráfico aqui, que agora não consigo voltar. Vou tirar você da tela. André pediu se dá pra ver Ford. Oi.
Ford permanece a tendência de baixa no diário, no semanal nenhum sinal dado, no mensal nenhum sinal dado. Então, a princípio, estou lá na baixa de Ford. Ó, só lembrar todo mundo, tá? Não é recomendação, a gente só tá fazendo estudo para educativamente. É só uma leitura técnica, né? Boa. É, Petro 4? É, Petro, olha Petro. Do retorno à média, ainda permanece a retorno à média. No semanal foi dado sinal de alta, né? E ainda permanece sinal de alta, então eles não estão condizentes, né? Um está falando retorno à média, o outro está falando alta. E no mensal foi dado lá o sinal de alta, que ainda permanece. Desde outubro, é, desde outubro, quando estava lá o ativo nos seus 22,94 e agora está 33,76. Consegue pôr 60 minutos? Oi. Consegue pôr a Petro nos 60 minutos? Põe 45, só para ver se deu uma esticada no final da sexta-feira mesmo. Era uma hora, né? Não, né? É, na sexta. Mas no final do dia da sexta, não. Uma hora é esse. Ali tem uma hora lá de. Uma hora aí. É, não. Segurou. Não fez muita diferença no fim da sexta, na verdade, não. Só diz que as outras petroleiras, então, talvez. Mas é isso aí. Vamos lá, Petro pra cima, a Vale não tá dando muita expectativa, mas com a Petro pra cima a gente confia que o Ibovespa vai subir, né? É, se o petróleo não continuar não dando descanso. É, já tava difícil passar os 90 dólares e passou, né? Agora vamos ver. Qual é o próximo alvo? Ó, MPC alta, no diário é alta no semanal. E no mensal foi dada alta lá atrás, em junho, e ainda permanece. Vai tá alta, hein? Só tentar para esse topo aí. Já tá bem esticado, né? Uhum. Vamos lá, Célia Regina. Você acredita que vai ter guerra? Bom, falar no que eu acredito... Eu vou falar que existirá guerras e rumores de guerra, né? Profeticamente falando. Agora, se isso vai impactar o ativo, também acredito no impacto do mercado financeiro como um todo. Então, só precisar timing, que é muito complicado. Isso que eu ia falar, não sei quando, né? É. A guerra tem motivo? Você acha que é mais uma cortina de fumaça para dar uma distraída nos americanos? Guerra sempre tem motivo, né? Avança a tecnologia. Ah, ele começou a filosofar, né? É, não. Motivos sempre tem. Não que sejam os motivos que estão explícitos, mas motivos sempre tem, claro. Mas uma vez que a inflação está apertando nos Estados Unidos, descontentamento com o governo, uma guerra não dá uma aquela coisa do tipo, vamos trocar o foco das pessoas... coisa, e a guerra, e aí as pessoas dão aquela distraída, ou você acha que é nessa linha? Não com os protagonistas que temos. Entende? Entendi o teu argumento, mas se fosse alguma questão, sei lá, Iraque, ou coisa do tipo, do qual o próprio mercado americano, a nação americana, estivesse aí como protagonista, mas aí está totalmente fora do escopo daquela marionete conhecida como John Biden. Então. Com peão grande é diferente, né? É. Pô, Rússia, Guerra Fria, que é coisa melhor. Show. Deixa eu dar uma boa noite aí pro nosso drummer.
Otávio Garcia, boa noite, Otávio. E tem alguém que me deixou um boa noite lá atrás também. Bom, diversas pessoas. Sintam-se aí todos abraçados e referendados aí com o meu boa noite. Vamos lá, então, quem mais? E dou meu boa noite também. Obrigado a todo mundo pela companhia. Boa semana para todo mundo. Acompanha a gente na hora do game todo dia. E até amanhã. Ou domingo que vem. Então, até amanhã. Boa noite, Massal. Dani, suas considerações finais. Boa noite, pessoal. Aproveitem a semana para ficar brincando na gangorra. Sobe uma hora, desce na outra, sobe uma hora, desce na outra. Eu que fico no day trade lá em índice dólar, rapaz. Essa semana eu olhei o gráfico e falei, vou botar a compra. Na hora que eu fui apertar para comprar, mas vem a barra desse tamanho assim, de compra que já tinha batido no meu primeiro alvo, no segundo alvo, eu falei assim, putz. Eu fiquei só olhando, cara, não deu nem tempo. O negócio tá... Ah, vai ter guerra, vai invadir. Eu recebi a notícia, nem aí, fiquei olhando pro gráfico, daqui a pouco, deu azedada no gráfico. Não dá tempo pra você fazer nada, né? Faixa preta, no período da manhã, a gente troca uma ideia e eu mostro algumas posições de mercado, né? É assim, assim, assado, respondo as dúvidas e daqui a pouco falo, galera, eu vou participar de uma reunião ou coisa do tipo. No que eu volto, é outro mercado, é outro, é totalmente diferente de avaliar, tá delicada a situação aí. Mas, pra quem souber trabalhar, tá bem. Você vende uma volatilidadezinha, dali 2-3 dias dá uma baixada, recompra de novo. Dá para você ficar brincando e fazendo um trocadinho, né? E outro ponto bem importante também. Entenda que não ir vendendo opções assim. Me ferrei em... Netflix. É, Facebook. Qual outra? Netflix. Netflix foi a primeira, Então, eu cheguei a amargar aqui 20 mil dólares, agora dos 20 mil está, já conseguimos reduzir aí para 7.900. Então, é um ano até que desafiador. Mas, por que eu estou falando tudo isso? Porque as estratégias, sim, que daí a gente está se posicionando de forma mais sábia, e sabendo como se posicionar, elas estão bem bonitas aqui, ó. E são elas que estão mensalmente nos remunerando, tá? Então, é o que eu tenho aí para apresentar. Então, fiquem atentos com o mercado. Fala. Uma observação, JJ. Uhum. Você que está vendo e que é cliente da AWS, essa é a carteira pessoal do JJ, tá? O que você tem na AWS não tem nada a ver com isso. Lá está totalmente bonitinho, gerenciável do jeito que a gente manda, tá? É isso aqui, uma carteira educacional que os alunos falam, estou entrando em tal coisa, vou, abro também e entro, é skin the game, certo? Então, aqui, esse é o nosso lema, skin the game. É isso. Então, pronto. Muitíssimo obrigado, galera. Então, estamos aí, até amanhã, para o próximo Hora do Game. E qualquer coisa, é só me encontrar aqui nas redes sociais. O Dani também está respondendo através lá da AWS, no Instagram da AWS. A Késia consegue aí dar assessoria para o mercado europeu e para principalmente os hispânicos. Então, qualquer dúvida, é só entrar em contato conosco. Todo mundo aí altamente acessível, certo? Isso aí. Tchau, tchau, então, gente. Até mais, galera. Obrigadão por tudo. Tchau, tchau. Fui. Boa semana.